Hino nacional dos Estados Unidos para Ashton Eaton. Eaton que mantém o domínio britânico nas provas combinadas indoor, já que Brian Clay foi o vencedor em 2010. Domínio americano. 50 mil dólares é uma premiação que ele recebe pela quebra do recorde mundial. E 40 mil pela vitória. Joana de Assis. Toco Lavileni. I remember in Doha, 2 years ago, you didn't reach the finals, and now you're the champion. It's 5 meters and 95. Yeah. 2010, I make some mistakes, and I learned a lot of things about this competition. And 2 years before, I'm here and won a gold medal. It's very good. And I think for London it's very important for me. Bom, eu perguntei para ele, porque há 2 anos em Doha, ele estava nessa mesma competição e tudo mais, ele não conseguiu fazer 5,60 metros no qualificatório e por isso ele não foi para as finais. E hoje ele é o campeão, né? Ele falou que cometeu alguns erros naquela ocasião, mas melhorou muito e para ele é muito bom as Olimpíadas. About that, about London, Steve Hooker is like a kind of a weird place right now. He took off for a while. And do you think you're going to be better prepared than he in London? Yeah, I think because you know, Hooker is a great champion. He was he won everything. So I think if he finds just a little thing, he can jump higher and be with us for the medal. So I expect for him that everything will be good, and I will show him this winter, this summer. Okay, thank you so much. Congratulations. Que sorridente, né, o Lavileni? Perguntei para ele. É, porque o Steve Hooker, né, que é o atual campeão olímpico, ele não está aqui justamente porque está no momento out, assim, resolveu parar, não está sentindo muita confiança para saltar, se ele vai estar melhor preparado. Ele acha que sim, mas é sempre bom lembrar, né, que é um campeão olímpico, é o atual recordista, né? Então, vai ser uma boa disputa em Londres. Luiz. Vamos mais uma vez com o Brasil na pista. A prova está num nível muito alto. Menkov saltou 8,22. Câmera exclusiva do Sport TV trazendo o Mauro. Mauro Vinícius fez 7,73 na primeira tentativa. Queimou a segunda. Ele está concentrado, está preparado para mais um salto. Mauro Vinícius da Silva pedindo palmas para o torcedor aqui na Turquia. 7,73, ele tem potencial para muito mais. Lá vem Mauro. Vem para a sua terceira de 6 tentativas. Saltou bem. Bom salto. Não, não, queimou. Fiquei esperando aqui. Queima mais uma. Mais uma tentativa e queimou por pouco. 1,8. Foi muito pouco. Ele mostrou ali, foi por muito pouco. Ele saltou para mais de 8 ali. Saltou bem para mais de 8, tipo perto de 8,20. Eu fiquei impressionado porque com a marca que estava ali, era bem próximo, talvez um pouco mais do que 8,20. Joana, você consegue ouvir o técnico falando com ele, Joana? Não, não dá para ouvir. Só dá para ouvir uns gritos, mas não dá para entender exatamente o que é, Luiz. O treinador dele, o Aristides, estava tentando acertar exatamente isso. O que fazer? Chegar a marca um pouquinho mais para trás ou fazer uma aproximação um pouco mais picada? Eu acho que vai chegar a marca um pouquinho mais para trás. Fazer um salto um pouco mais conservador. Vamos com o Gaissá. Gaissá no seu salto. Dá uma explicada na dinâmica da competição, Lauter. A partir de agora, do terceiro salto, a segunda parte dessa final... Vai do último exatamente para o primeiro. Vale a ordem inversa do melhor, vai ser do melhor para o pior. Vai ser do pior para o melhor. O Mauro é o sétimo colocado nesse momento. Aqui no Sport TV você tem o Mundial Indoor de Atletismo direto de Istambul.
que hoje tem o líder do Campeonato Paulista em ação na tela do canal campeão. Corinthians e Guarani para o estado de São Paulo, menos São Paulo capital, que assiste a Mogi e Santos. Domingo é vez de Paulista e Ponte Preta. A transmissão dos jogos começa às 6 da tarde. E nós vamos mais uma vez com Satomas. Queimou. Satomas queimando o seu salto. Luiz Satomas tem 30 anos. Ele é 14 vezes campeão grego. 7 em dó e 7 em pista aberta. Ele que tem 8,66 com melhor marca ao ar livre, né? Conquistado em 2007. Ele já venceu um campeonato esse ano aqui em Istambul. Como resultados no ano, ele tem 4º em Moscou, 1º aqui em Istambul, 1º na Grécia, no indoor grego, e 7º em Estocolmo. Bade pede os aplausos da torcida. Bade foi 6º nos Jogos Olímpicos de Pequim. Nidis Kababade. Queimou. Também queimou por pouco, não tão pouco quanto o Mauro. Mas quase a mesma coisa. Quase a mesma coisa mesmo. Aí Nidis Kababade, do Senegal. Vale lembrar que, por exemplo, a medalha está bem próxima. 7,93 nesse momento é a marca de medalha. Então o Mauro acertando essa corrida de aproximação ou a sua marca de início de corrida. É bem. Vamos agora para a premiação. Tinha para a premiação do arremesso de peso para mulheres. Mas vamos agora para o salto feminino. Salto em altura para mulheres. Lowe é a primeira colocada. Chaunte Lowe, dos Estados Unidos. Primeira colocada, 1,98. Vem para 2,1. Saltou 1,98. Lowe vem para 2,1. Chaunte Lowe. Não passou. E ela que foi bronze no último Mundial indoor em Doha. Nós temos Lowe e Ana Titcherova, da Rússia, ainda na briga. Titcherova, que é a campeã mundial ao ar livre. Aí, Chaunte Lowe, conversando com o seu treinador. Vamos agora sim para a premiação, para o arremesso. Arremesso de peso. Valério Ville Adams. Vamos agora para o hino neozelandês. Ouro no Mundial Indoor para a campeã olímpica, 27 anos, ela treina 6 dias por semana. Ela que também tem o ouro olímpico, o ouro no Mundial Outdoor. Aí voltamos ao salto em altura para mulheres. Lowe está pedindo... Cadê a reação da torcida? Chaunte Lowe, dos Estados Unidos.
Ela vem para a segunda tentativa para 2-1. Um. 28 anos. Recordista americana. Prata no Mundial de 2005. Não passou para 2-1. Recuperação da perna. Forçou demais o arco com as costas e não conseguiu recuperar a perna. E a mãe de dois filhos. Veja o que o Walter falou. Nas pernas, na recuperação das pernas. Ela teve jogar que a perna para cima. Quando desfez o arco, aí o quadril e as pernas bateram. Quem está aqui conversando com ela é o Nat Page, que é o treinador dela. Então ela vai, olha para o Nat Page, procura por ele. Voltamos com os homens, salto em distância. Essa é a prova do Mauro Vinícius da Silva, saltando Will Clay. Grande triplista, medalha de bronze mundial em Doha. 7,78. É o melhor salto dele aqui. Vamos ver se valeu. Valeu. Um bom salto. Valeu e ele comemora é muito. Salto para buscar as três primeiras colocações. Ele comemora, ele ganhou altura e ganhou distância. Voltamos com a Low. Daqui a pouquinho a gente confirma o salto do Clay. Vem para a terceira tentativa. Chandler Low para 2-1. Lá vem ela. Para o salto em altura. Não passou. Também não passa na terceira tentativa. Ela se despede e comemora. Uma cambalhota legal, hein? Mostra ali a tatuagem. Sai do terceiro lugar no Mundial Indoor de 2010 para o primeiro lugar aqui. Comemora. Clay saltou 7,98. Deixa eu ver se ela tem uma tatuagem ali no braço. Bom, ou se ela mostrou que estava arrepiada com a torcida. Pode ter sido um agradecimento também ao torcedor turco. Um reconhecimento ao apoio do torcedor turco. Ela não tem tatuagem, não. Então, ela estava agradecendo. Ficou arrepiada, então. Melis saltando. Luiz Felipe Melis. Mauro Vinícius é o próximo a saltar. Lá vem o espanhol Melis. Ontem ele foi o segundo colocado. O Mauro fez o melhor salto, ele ficou em segundo. Queimou. Ele vai ali conferir. Ele realmente queimou. Ele queimou todas as tentativas. Por isso ele é o oitavo colocado nesse momento. E agora se preparando para soltar o sétimo, o Mauro. Mauro Vinícius da Silva. Ontem ele conversou conosco aqui no nosso ponto de transmissão na arena e disse que estava sonhando com pódio. A expectativa era de pódio. Menkov hoje conseguiu um grande salto de 8,22. Frame também está muito bem com 8,17. O bronze é do Will Clay com 7,98. Perfeitamente alcançável. Vamos nessa, Mauro. O último salto ficou por pouco. 7,73 na primeira tentativa e dois saltos queimados. Vamos ver se ele vai ser mais conservador agora na aproximação com a tábua. Ele foi o terceiro no Ibero-Americano de 2010. Tem 25 anos. Foi o salto de ontem. No momento, o salto do bronze é de 7,98. Se saltar 8,28, vai para primeiro. O salto do ouro hoje é de 8,22. Vamos nessa. Mauro, com o seu salto. Muito longe. Saltou muito longe. Valeu. Mesmo assim, talvez tenha até melhorado em relação ao 7,73. Veja como ele ficou muito longe. 26 centímetros. Acho que foi conservador demais aí, né? Se ele saltasse 10 centímetros à frente, já seria conservador com 16. Melhorou mesmo assim.
Era um salto para quase 8 metros. Já era um salto para brigar pelo bronze. Aí o Aristides, o treinador dele. Quanto deu? 7,77. Esse é o diálogo, na leitura labial. Vai definir em função do que ele marcou, o que vai fazer. Ele permanece em sétimo. Gaissá tem 7,83. Vale a torcida até o fim. Tem mais dois saltos pela frente. Vamos ver o Gaissá que tem. Vamos ver se valeu o salto do Gaissá. Sobe a bandeira branca, valeu, ele tem 7,83, tinha talvez 7,83 como melhor, vamos ver se melhorou. Talvez melhore um pouquinho. 11,7 ele ainda tinha pela frente. Melhor do que os 20 tantos do Mauro. Socou ali a areia, não ficou muito satisfeito não. 7,75. Aí, o balizamento, as posições de largada dos 400 para homens é final. Vamos para mais uma final daqui a pouco, 400 para homens. Prova que traz uma fera, Kieran James, de Granada. Vai Pavel Maslak, da República Tcheca. Foi bem ontem. Foi muito bem na semifinal. Tabarri Henry. Também se classificou na série forte. E aí vem agora a dobradinha de Bahamas, hein? Chris Brown. Atual campeão mundial indoor. Melhor tempo da carreira, 45,78. Chris Brown, na temporada, fez 46,17. Ao lado dele, Demetrius Pinder. Esse garoto tá correndo muito. O corredor ficou exausto ontem ao lado da Joana de Assis. A Joana até o ajudou com água. Venceu a série na semifinal. Nelly Brenes. Final dos 400 metros em pista. De 200, são duas voltas. Kieran James tem a melhor marca do ano. Kieran James é o campeão mundial ao ar livre. Ty James. A respeito do Pinder, por que que a Joana falou que ele é o futuro Mel Gibson? É que ele é ator, ele estuda artes dramáticas. Kieran James tem o melhor tempo de 44,80. Pavel Maslak, 46,14. Vamos para a final. Momento de expectativa aqui em Istambul. James, Maslak, Henry, Brown, Pinder, Brenes. Feras na pista, vamos para a largada. O recorde do campeonato de Harry Reynolds dos Estados Unidos em Toronto. Em 1993, recorde de 45,26. Queimada largada. Será que foi o Kieran James? Largada queimada. Tá aí o James. Vamos ver qual é o cartão que vai subir. Vai pintar um verde. O cartão que tá na mão é verde. Muito estranho. Um erro, novo erro dos árbitros. Nenhum deles. Eu vi aqui o tempo de reação dos atletas na tábua e não, nenhum deles tinha queimado. Portanto, o cartão verde sinaliza que o erro foi da arbitragem. Mais um cartão verde. Kieran James dando a penteada a lá
Bolt. Tem um momento, momento de concentração, concentração aí do Nery Brenes. Aumenta a expectativa. Largada queimada. 400 metros para homens. É, a largada não foi nem queimada, né? O erro foi cancelado. Pavel Maslak, da República Tcheca, tem 46-14 como melhor marca. A arena quase em silêncio aqui, a Arena de Istambul. Nesse momento de grande expectativa, vamos para a largada dos 400. Agora valeu, agora valeu. James com uma largada forte. James com uma largada forte. Brenes vem por fora. James largou bem. Maslak vai ficando um pouco para trás. Temos Brenes em primeiro. Brenes em primeiro. Passagem muito forte nos 200 metros, hein? Brenes em primeiro, lá vem Brenes, Pinder vem atrás dele, Brown, Henry tenta se recuperar. Brenes em primeiro, vem para a curva. Ele vem pela curva. Brenes com uma grande largada, abriu. Vamos ver se vai ter fôlego, está perdendo o ritmo no final. Ele consegue, ele consegue. Nery Brenes comemora demais. Venceu o azarão, Lauter. Venceu, o azarão não correu como vencedor, ficou para trás. Brenes, que foi duas vezes quarto colocado no campeonato mundial indoor, foi campeão pan-americano no ano passado, fez uma prova suicida e sensacional. Brenes vence. Se ajoelha. Ouro para Costa Rica. Ouro para Nery Brenes. Joana de Assis. Aqui, Cachante, I heard that you just have a baby. And how was that in your gold medal in 1 year? I think that is really a blessing. A lot of women have to put off motherhood until after their career's over. And I just, my daughter Aurora, she was a big surprise. And, you know, for God to even put me in this position, I couldn't imagine that I would be here so quickly. And so I'm really thankful. Ela acabou de ser mãe, a filhinha dela tem 11 meses, né? E ela realmente não acreditava que ela fosse entrar em forma tão rápida, mas aqui, e filho, é a bênção, né? They say that babies takes a lot of work, that's why you're so thin. Yes, it's a lot of work. I have my husband, Mario, to help me. I also have a 4-year-old, so I have 2 little girls that I chase around all day. And, yeah. It does make you stay fit. Ela tem um marido que ajuda, mas ela tem 2 crianças. Ela tem uma filha de 4 anos e uma bebezinha de 11. Então, dá trabalho. Baby, helps to the Olympics. It's a marathon. I think so. You're up 24 hours a day feeding and changing diapers. So, yeah. Congratulations. Thank you so much. Aí, a simpática gente. Pois é, uma maratona cuidar de bebê, né? Troca a fralda, dá de mamar. Tá preparada pra Londres já. Tá em forma. E olha, eu vendo ali a repetição, eu acho que tem uma tatuagem sim no braço direito dela. Ela tem 2 filhas. Ela tinha algo escrito no braço. Não sei se é uma tatuagem, se tinha algo escrito à caneta. Vamos agora a uma premiação. A premiação dos 400 metros para mulheres. Esse é o Mundial Indoor aqui da Turquia. Voltamos a ver o Melis, Luiz Felipe Melis. Depois do Luiz Felipe tem o Mauro. Daqui a pouquinho mais um salto do brasileiro. Aí na câmera exclusiva do Sport TV a concentração do brasileiro. Pressão grande ter feito ontem 8:28. Agora sim voltamos à premiação. Alexandra Fedoriva, representando a Rússia, 51-76. Aí, Fedoriva. Medalha de prata. É
essa cerimônia de premiação dos 400 metros para mulheres. Sanya Richards-Ross, representando os Estados Unidos com tempo de 50.79, campeã mundial indoor. Sanya Richards-Ross. Guardem também esse nome para Londres. Vamos à execução do hino nacional dos Estados Unidos. Sanya Richards. Ouro para os Estados Unidos. A prata fica com Fedoriva, da Rússia. E o bronze com Natasha Hastings, também dos Estados Unidos. A prova tinha quatro competidoras muito fortes. Três delas realmente brigaram pelo ouro, sendo que a Sanya soberana. Sobrava, era soberana. E ela confirmou esse favoritismo. Ela era a favorita. Inclusive a Hastings falou, bom, vou tentar tirar o ouro dela. Não deu, não. Ficou com o bronze. A Fedoriva ainda beliscou uma prata. Vamos com o Luiz Felipe daqui a pouquinho. Tem o Mauro mais uma vez. Agora o salto do espanhol. Queimou. Ainda bem que queimou, que foi para lá de 8 metros, hein? Luiz Felipe queimou os 5 saltos. Ele foi o sétimo colocado em Sydney, competindo por Cuba. E aí, já competindo pela Espanha, em Pequim, ele repetiu a sétima posição de Sydney. Tomou 5. Já pensou se encaixa no sexto?